Essa estrutura é como um código que tem que ficar decifrando, ou ser decifrado. O grande problema é que ela mesma não pode decifrar. E enquanto não for decifrado o código de funcionamento dela, o looping continua. Velho, o pensamento parece que tem vida própria, cara. Não é possível uma coisa dessa. Não é possível. Como que pode? Tem horas que eu me vejo que parece que tem dois de mim aqui. Tem hora que a coisa é terrível demais. Bastante complicado. É como uma coisa que parece ter vida própria, vontade própria, e se defende o tempo todo para dar a sua continuidade. Me vejo rodando num círculo. Quando eu penso que estou colocando o pé fora, me vejo no início de novo do círculo.